Sata? ¿Sabes que tengo que me hacer? Me bajo este brazo y te tuvo hoy de tu hacer lo que lo tuve ahí, Ana. ¿Qué te bajo este Carlena Pie? Ela tá na mãe, mas com quem não é massado, que essa mudada de meta que vai ganhar e pode adivinhar. Sonho de ver que é uma baila, mas com caixa de zerulat, com de meta que é de pia 2000 rupia, mas já que me quero uma chora e níquel vai ser, hein? E me perpati cresçam de ver que de tu má piú de tu kiti vai ter. Inche alarmante, tú vas a polute, tú vas a con la que se duerme, te quedas tú, te vas a un. No, no, que se me gusta, dime, te tengo que pagar el pal divina, cale, te cale, me arroro, me dicen que me di a tu tiga, y es. Una vez me hago de la narrati, y después te digo, me hago tu guirma, me dirá, y yo creña. Mas sabe que essa merda é ruma que tá fora da via e que puta e que bota aqui é jato, né? O picho merere, picho morte dele, no dati, dele, tiraque, dele, ande, que ele dati, te tirava, tão onde me acorde, olha, que me olha, e me é danda, se não colo, rindo as conha. Dia! Que mas sabe que essa mudança de ela, você anda, tá, mas... Ah, con la pulsa, no me sabes, con la hija, está con el bude, con el bude, está con el bude. ¿Qué, qué, qué? Con el colega. ¿Qué, qué?